Bota essa porra em tela cheia que vai ficar cortado a parte de fora mesmo. Não tem problema, porque ele tá lá no fundo, Barcelona, o caralho, fica feio. Bota essa porra em tela cheia, esse bloco de notas aí, só pra gente ver como é que fica. Não precisa aumentar o tamanho, é só botar em tela cheia, chapa. você fez isso, mano, nunca vi isso. É só você clicar com Ctrl e botar o. Ctrl-Tab. agora foi, aí, agora tá foi. ótimo. Aí, aí, é, isso. é isso? Agora tá ótimo. <laughs> ah, é tá. Lá. Eu não tô vendo aqui na toda só É, agora. eu tô vendo também na live. É na live, é na live, é na live. Tá. Mano, a gente vê pela live, não tem problema. Vamos lá, então. Tá bom, vamos lá. O Wombat. Isso aí é, só pode ser uma... Isso aí é um, o Wombat é um animal que é, da vive Austrália. na Austrália. Isso é uma banda australiana, com certeza. Isso é uma eu, banda. Eu, eu existe. É, existe. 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 A gente precisa... Yes, porra, vai. O... Surgiu em Liverpool, na Inglaterra? Legal. Mas em é em homenagem ao bicho. Isso. Pô, meu troco, é em pode... homenagem ao marsupial Pode abrir o microfone pra falar se existe ou não, pô. É, pô. E aqui é o seguinte. Não, essa aí não existe, desculpa. Calma, que eu acho calma, que existe. Calma. Calma, Lions... que gente... Lions. E uma coisa. Breath. A maioria foi aqui, que vendeu, tá? Aqui, a gente tá fazendo isso porque foi divulgado o line-up do Lola Palusa. Tem banda, tem banda aí que já esteve no Lola, e que não tá nesse. Tem banda tá aí nesse. que já esteve no Lola, que de repente não está nessa edição, ou próxima edição, que eu nem sei quando é que vai ser do Lola. Mas que pode tal ou não, a gente vai ter que adivinhar se é verdadeiro o. Se oh, a banda de ontem não um que existe. O Xande, ô Beltrão, calma, o Xande. Calma. O Xande PPRB mandou um ten do Fonteno aqui no chat, cara. <laughs> o cara é simplesmente samba é do, do, Fonteno, do Fonteno mano. Do Fonteno. Nossa, bom demais, bom demais, bom que demais. Eu te respeito, viu, fulano, que fez Parabéns. isso. Parabéns. Vamos lá, é, essa banda o não, cara, não existe cara. nem por um caralho. Bafo de Leão. Não existe. Não. Olha, olha, eu olha que, que eu acho que existe É um rock'n'roll rock pesado, um rock and roll pesado. Então tá muito bom então aí, é, mas quatro. Não é? Eu acho que vem de te maltratar. Eu, é o leão, porra bafando por no teu Dois votaram existe. Não existe. Não ah. existe. Porra! Eu, porra! Ah. Garage banders! Não, isso não existe. Não existe, existe também. Isso aí é nada mais nada menos que banda de garagem em inglês. Beltrão, bota, Oi. tipo, existe e, tipo, acertaram. Ou, tipo, existe, erraram, tá ligado? Cara, esse GarageBand não existe. Desculpa, a gente sabe que essa porra não existe. Não, não existe, existe GarageBand. Se existia, pior Garage... nome de banda da história. A Day to Remember. The GarageBand não existe mesmo. Não. Perfeito. Pelo menos você botar Erraram, porque tá coisa de maluco. So. Existe, certo. Não existe, errado. Tipo assim, parece que não tá existe, tá errado. Não, mas tá mas aí eu vou ter que botar Acertaram, então, né? Ah, tá bom, assim já tá para certo. Tá bom assim, A Day to Remember, desculpa, também sei o Aí a gente acertou. A gente acertou. Existe? Garage E é, desculpa. desculpa. Garage Banders. Não, não, não. Garage Banders não existe. A gente acertou tá tudo Exatamente, acertaram. Hoje, gente, calma Gente, vocês estão com o delay, tá cara. cara atraso, tô ficando maluco, frente, cara. Calma. Meu Deus do céu, confia em mim, eu vou dar tudo certo. A Day to Remember. Existe certeza. Existe muito, muito pra caralho. Isso é nome de filme, gente. Não é normal. Não vai ter três de história. Qual é a decisão final de vocês? Qual eu não sei que existe, essa eu conheço. Ah, então já é. Então existe. O canto uma aí, então. All the time I've been away. Meu Deus, que. And my mom always fell Meu Deus, do céu. Pelo Deus, Deus, amor de Deus, Deus não, não faz isso de novo. Para, para, por favor. Caralho, Caralho moleque. Tá, vamos lá. Currency Zero. Existe ou não, meus amigos? Ah, isso tem que existir. Isso é um bom. Existe, existe. É, é um bom. Se é, não existir. Tipo Nomezão que assim, tá aí vago. Papo Reza, não existe, eu que inventei. Não, não existe. Existe! Eu inventei, Caralho. moleque. Eu inventei, inventei do minha Caralho. cabeça. Moleque, que nomezão, mano. É um um nome. Isso é um baita de um nome. Chemical, chemical surf. surf! Cara, não se é existe Chemical Surf, é. Não, não é eu acho que esse é um bom nome de banda também, pra existir. Que bom nome, tem mais Chemical Romance que é um bagulho emo, vai botar um surf no meio. Não existe essa porra dessa. Chemical Ch Surf. Isso aí é a banda do Jack Johnson. Jack Pode Johnson é Lembrando dois. que não, não é só banda, chemical. tá? É, é artista, químico, ok? Ok? Lembrando que não é só banda, é artista. É banda, que... é claro. Pode ser uma dupla, pode ser dois DJs, pode ser isso. Então tá Isso ligado? aí não dá pra pegar um Jack Johnson e mais dois. Jack Ele Johnson mais dois, dois amigos. Puta que vamos embora vamos Vambora, hein? Vambora, vambora, vambora. Existe. Eu acho que Jack Johnson mais bom. dois amigos. Jack Johnson são mais dois amigos. Se foi voto vencido, existe. Vocês acertaram. Seu merda! Pô, respeita Jack Johnson, mais dois amigos, eu tô te falando, porra. Lockchain, Blockbuster. Não um. existe. Não existe isso aí. Blockchain? Mas... Pra... Não, com tem... certeza existe. Existe pra caralho, Casimiro. É lógico que existe. É lógico. Calma calma gente. Calma, calma. calma Rápido, hein, gente, que, que a gente tem coisa, hein? Casimiro, por que você acha que não existe? Eu tenho certeza que o Beltron criou esse nome com o Chico Moedas na hora do almoço pra sacanear a gente. Puxou de blockchain. Ai, tem, eu acho que é isso, eu uma acho que existe. Tem eu uma sei. parada de blockchain aí. Tem algum um DJ blo... que é uma porra Não, existe uma banda aí, blockchain, mais Gente, existe ou não existe blockchain, blockers, blockbuster? blockchain blockbuster. Pra mim é não. verdadeiro, pra mim existe. Pra mim não existe isso aí. Não existe. Pra vocês, certeza, não existe? Não existe. Não, existe. não existe? não existe, eu inventei na minha cabeça sozinho de novo. Pô, mas vocês acertaram. Porra. porra! Obrigado, obrigado. E o King Gizzard, the Lizard Wizard existe? Pô, esses É impossível. Cara... É, não, é impossível o Beltrão Não, existe, isso aqui assim. existe. Claro existe. que existe, existe. Pelo amor Claro, eu também votava que existia. Existe. Ratamaku. Existe. Não, Razamaku não existe. O Beltrão não ia inventar Razamaku, cara. Existe. existe. Você é... não tem capacidade mental pra inventar o um nome desse, Beltrão. Por isso é que, que é... foi o André Rastok é... que inventou, não fui eu. <laughs> Otários. Quem que inventou? Não, não existe. O André, eu pedi ajuda. Eu, eu tentei. Ah. Eu falei pra vocês que não existia, Ai. mas vocês não acreditam em mim. Nossa, você tá muito rápido. Calma, gente. Crazy Basketball Maniac. Calma. Cara, essa é muito sério. Olha. Se for nome de banda é muito foda, se você pensou É loucura não, Gente, não, não existe, peraí, gente. gente, claro que não, não existe. existe Esses caras só tocam, só fazem Música com bola de basquete, sneaker numa quadra Fazendo Caralho, cara Aliás, falando em basketball lovers Daquela briga um... né, em 7 e no YouTube Da NBA, Perfeito. YouTube da TNT Sports Da NBA, rolando com Washington Wizards e Atlanta Hacks Cara, olha só, só é, é, Eu fui pesquisar também. aqui, né tem um rapper famoso pra caralho, que é o Young Boy Never Broke Again. Que é o Young Boy NBA. Ó. Oh. Então, tipo assim, pode existir algo semelhante. Gente, não existe gente, esse é o Luizinho, tá? O maníaco do basquete. Só botei em não inglês. Não existe. Caralho. Olha lá, cara dele. E o Goldfish existe pra caralho. Pra ah, caralho que não existe, gente. Não, não existe Goldfish ou existe. Gold é não pra existe. existe pra caralho. É uma banda indie. Goldfish existe, é uma banda indie que canta aquela, aquela assim, ó. E aí? Roses, roses, all the time, roses, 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 cara. violet roses. Essa tá música é pica. Cara, não é possível que essa música <laughs> faça sucesso. então, certeza, a interpreta de uma maneira. Não, tão cara, é brincadeira. Cara. Assim, né? que ser e aí, da gente? Vez. Existe ou não existe? Existe ou não existe? existe? Goldfish, existe. existe. Acertaram. Yes. Yes. Porra! Roses, roses, roses. James Ejection. Lógico Game, que existe. James Games Addiction parece ser bom. Bom, é, lógico existe. que existe. Existe S-By bar... famoso. Oh, exatamente. Existe. Não famoso também não. O famoso é doido. Vamos! Né? Como a coisa, banda tá... Drive. Drive? A banda Drive não existe. Puta, se existe Goldfish, tem que existir Drive, gente. É, drive Caralho. é o nome de. Drive é o nome de. Filme, pô. De filme? Não tem como os caras meterem a porra dessa. Tem que a janela passa. quieta não bar. Eu acho que eu acho que não existe. Eu acredito. Eu acho Pô, que existe. a velho. Drive existe. Cazé? Drive não, não existe. existe. Não existe. Drive existe. Não. Ah, não. É. Ah, lógico, vocês são dois merdas que não querem. Que... É raro. Agora, a banda Janela Quieta. Eu não quero opinar sobre isso. É uma banda brasileira de um, uma levada completamente diferenciada, né? É, vem lá do. Se existir, é a banda de que, que os maluco palmole gosta. Que isso. Beleza, mas existe eu... ou não? Ah, é, peraí. Não, Oi. eu ia falar o seguinte: se existe aquela que eu um que você tá da... mentindo porque eu nem é. sei da existência dessa banda, amigão. Como é que era o nome daquela banda que foi naquele então, programa os da? Então eles não sabem. Da Fernanda Lima, que era a banda de rock lá, é... Escalene é isso, Escalene? É. Escalene. Existe, favor. Se existe escalene, existe... Cara, não existe porra, janela, janela quieta. quieta. Foi o Maranhão que falou um negócio do escalene um dia desse, uma atrocidade do Sim, escalene. A, a nova, era, comparou com alguma coisa. É, é, Enfim. Porra. Existe. Pra mim, e existe. aí, meu povo, existe quieta. a banda janela quieta? Pra mim, pra existe. mim não existe. Pra mim, o pra janela da casa dele. Então, acertaram, não existe. Porra. Eu inventei ah, da minha cabeça. Ah, o Brasil ainda tem salvação. Porra. Phoebe Bridgers. Não existe. Existe. Hum. É uma mulher. Essa banda <laughs> acabou com yes, a mulher. Exatamente. Hein? É a principal música deles, existe. Como é que é a letra da lyrics. Lyrics. lyrics? Então existe a Phoebe. Existe, existe, Phoebe existe, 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 Acertaram. Vamos! Lá. Vamos, caralho, vai, vai, agora não, agora Terno Rei existe, Terno Rei existe, o Maranhão existe. Bota, um bota no Instagram. Maranhão dia. O Maranhão ama, Pedro Maranhão, porra, a gente zoa ele porque... Ô, Beltrão, gosta... você pensou em copiar? Existe, acertaram? Ah, agora foi. Fat Rich Boy. Existe o Fat Rich Boy. Caralho. É que Sou eu. É o Casimiro. Existe. <laughs> não, é, cara, é porque existe o Fat Boys Linha a gente tá confundindo. Não tô confundindo, não existe o Fat Rich Boy. Não existe. Então, não, tá não, pra mim existe, pra mim existe. para mim existe. Então Inmite. dois 2x1. Um. Existe. Existe? Errou. É você, Casimiro. Caralho! Ai, A gente quer uma homenagem pra mim. Eu vivi. Vi, eu, é uma homenagem pra você, você existe, mas, não, mas, não, mas, não, mas não existe. Eu esqueci de Cara. botar. É, dependente <laughs> alcoólico em inglês, pra botar no certeza. <laughs> The Vermillions! Se isso é existe, pai, eu vou sair da live. Vampire Weekend existe pra caralho. Eu acho que eu conheço, inclusive. The Vermillions, cara. Tá ali embaixo, vocês já perceberam isso, cara? Cara, o. The Ceruleans. Com certeza, você é nojento, cara. Você. Tá, Vampire Weekend conheço? existe ou não? Ô, oh, Luiz Felipe Freitas. Vampire Weekend é. existe o um cravo aqui. Não, não porque, cara. Pode existir. pode existir, ok. Agora, você meter que tu conhece alguma coisa, alguma obra Não, não, é Eu conheço palhaçada. a existência. Ah, tá. E aí, meu ah, povo? Tá. Existe ou não existe? Existe. Com certeza que tá com essa convicção toda, eu vou na dele. Diana's Secret. Não existe. Oh, tu acha Clap que a Diana não tem um segredinho? Clap all the way. Clap your hands with my mom. Again. Clap all the way. Clap all the day. Clap with our mom. Existe. Diana's Secret. Existe. Ah, então eu vou dentro, eu vou dentro. Eu vou, eu vou no Existe, eu vou dentro. Existe. existe. Não existe. Ah, vem. Eu, tô, eu, eu tô falando que não existe, caralho. Banda Menores Atos. Existe ah, Banda Menores existir. Atos. Tem que existir. Putz tem que existir. Que existir. Putz, existe Banda menor Atos. Putz, não existe. Tem que, não tem que existir. Não existe. Tem que existir. 2 a 1, um, então? Existe. A um. existe. Existe a Banda Menores Lógico, atos. pô. Lógico. Pequeno delitos Menores Atos. Evolution Backwards. Claro que tem. Para, para, para. Lógico para. que tem. Para, gente, para não, não, para. Sempre gente, tem um é Jamiroquai da vida pra inventar umas bandas assim alternativas, que cara, é o segundo trabalho dele. Não é o pessoal. É o, o trabalho do paralelo. Gente. Trabalho paralelo, existe. Não cara. pode. Não trabalho existe. Paralelo. Trabalho não para... É o trabalho paralelo do Jamiroquai, de um Jamiroquai da vida, cara. Existe. Não existe. Não, é não tipo, existe. E aí, gente, El, como é, é, é que vai? Como é que vai? Conta o que 2x1 não. 2x1 pra não, ela não existe. Yes. Filha da puta, Luizinho do caralho. Ah, mas a gente yes. acertou, o colegiado acertou isso. Control é Fire! <laughs> Control Fire existe. Porra, Control Fire que nos Estados Unidos é, vai é. ter uma banda que chama Control Fire. Os caras são doidos num mass shooting. Um porra, Não existe essa banda. Não, não existe. existe? Control Certeza Fire, existe? Control Fire. Existe. Não existe. Kase acho que existe. Não, vou perder. Dá tempo não. de mudar o voto, hein? Não, não é que... existe. Não existe. Já falei Não existe. existe. Eu falei, aí, o não existe. existe. Ele... Claro que não existe. Porra, tu acha que os caras nos Estados Unidos tá querem bem. control fire? Não, os caras querem meu irmão. Que é isso, isso que é boné americano? Podia ser uma boné australiana aí, como é que tu fica? Ah, mas o australiano não reconhece ah, é. australiano. Sim, o Mike, and o Wonders. Wonders. Mike, Mike and the Wonders. Mike and the Wonders. Pô, desculpa, se eu não existiu Mike and the Wonders, parei. Existe. Não existe, nem fudendo, gente. Porra. Como é que não existe. existe? Não existe, nem fudendo. Que Tem Mike, que existir, cara. Mike, the Mike ah. and the Wonders. 2 a 1 pra favor do existe? existe. existe. Não existe. Meu Deus! Existe Mike and the Mechanics. Hum, foi aí que eu confundi. Foi aí que eu confundi. Pior que The Wonders, pô. Foi aí que eu confundi. The Vermillions, por favor. The Vermillions não existe. Três seguidos não existe. Quatro existem no seguido, não é meu fada. Existe pra caralho. Existe muito. Não existe, gente. Existe muito. Cara, se você botar quatro não existe seguidos, você pode fazer a prova. Você pode elaborar o Enem, Beltron. Não existe. Erraram. Vermilion a banda não, banda é a cidade. Não. O casé foi perfeito no Ceruleans. A gente foi o mesmo, mesmo raciocínio. Agora. E pra fechar, a, a... a banda Blessed Jake. Ou a. Ah, esse, artista, esse existe. Né? Esse the morning, morning. The sunshine blows up the air. Blessed Jake. Não, vai, claro que existe. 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 Deu... Pô, e essa <laughs> música chama Morning Bless, inclusive, que o perfeito. Serpente estava cantando. <laughs> Eu Essa era conhece, a música. Exatamente, ele vai ficar quieto. É isso, exatamente. Existe. Blessed Jake. Não, não existe o Blessed Jake. Não. Vai tomar no cu, cara. Que merda cara. Vamos fazer Blessing aqui o contagem Jake. dos não, votos. Vamos lá. Conta. Vai se fuder, Acertaram cara. Acertaram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Erraram. 3, 6. 4, 5. Cara, 6. O chato tá dentro do meu quarto há algum tempo. Uh, 7, 8, 9. 16 a 9, tá ótimo. Tá bom, tá, bom, tá bom. De ah, 25, foi bom, então a gente acertou 16, tá um bom aproveitamento. Tá um bom, tá bom aproveitamento. E, ó, e o chat tá dizendo que o D vermelhos existe, mas eu, claro que não existe. O chat também sabe do que, pô. <laughs> pô, <laughs> pô. Brincadeira. É... Vamos lá pra entrega, então? Cara, é lá, Deus, Vamos mano. lá, meu povo. Vou até mutar, hein? Tchau pra vocês. Que tri... Cara, olha só. Que tristeza foi a gente ter perdido essa... Porque pra mim, 16 a falou, 9 mas... é derrota. Ah, ó, é derrota. Não, derrota, derrota. Que é um derrota. É derrota. Entendeu? Desculpa, irmão. Pra mim o Beltrão ludibriou a gente muitas vezes. Pô, ele meteu cinco sil... em sequência. Sil... não eu, existe e, no final é... E, e ele hum, ainda fez exato. o seguinte, né? Ele, a gente ainda botou o chat em emote, que não era pra ter a gente é contro... assim, a opinião controversa. que Poderia alguém no chat conhecer. Mas claro. a gente tava em emote. Então assim, faz parte também. Faz parte do futebol. Olha só!